Olá, pessoal, isso aqui é uma fantasia, como vocês podem ver, do Batman. O cliente trouxe porque ele é muito ruim para poder vestir. Vou colocar um zíper aqui na extremidade das pernas. Já abri aqui os forros para montar o zíper. Os zíperes estão aqui. E aí ele quer uma abertura aqui também, que pra ir no banheiro fica difícil. E uma abertura nas mangas, que ela era fechada assim. E eu já abri esse punho aqui. É isso aí, pessoal. Depois de montado, eu mostro o resultado.